Vasco e os 3-0 no Botafogo, velho rival. No primeiro, Leandro descobre Zico sozinho na aberta e indecisa defesa do Botafogo. Zico entra rápido e coloca à direita de Paulo Sérgio, Flamengo 1-0. De uma só vez, Wilsinho deixa dois para trás. Abel e Josimar não acharam nada e Wilsinho foi em frente. Aí, Paulo Sérgio entrou em cena e derrubou o ponta do Flamengo. Pênalti. Zico bateu e fez o nono gol dele. Zico bateu e fez o nono gol dele no campeonato. Fla 2-0 e Zico líder dos artilheiros.